acertar a flecha. Não. Oi? Tô aqui ferrando o boy no aniversário da Laura. Olha lá, olha lá. Oi. Alô, oi, alô. Oi, Laura. Tchau pro YouTube. Fala oi, YouTube. Fala oi, YouTube. Sofia. Oi, Renato. Fala assim, Renata. Oi, Renata. Oi, YouTube. Falou, YouTube. Fala, oi. Oi. Oi, como? A aniversariante ganhou pela onda, fazendo filme pra todo mundo. Aqui, ó, zoom, ó. Você aperta aqui e dá zoom, ó. Pô, vai pra cá. Olha lá, foi lá nela, olha na cabeça dela. Tchau, YouTube.